Olá pessoal, bem-vindos a mais um episódio da LGPD Countdown Series no YouTube da IBM Brasil. Eu sou o Luiz Godoy e sou responsável pelo desenvolvimento do ecossistema de canais para a unidade de dados e inteligência artificial na IBM Brasil. Nos últimos episódios, nós vimos as tecnologias que auxiliam as empresas a estar compliance com a LGPD. Primeiramente, o Fábio Oliveira falou sobre descoberta e mapeamento dos dados e as soluções que automatizam e auxiliam as empresas a fazer essa atividade. Logo em seguida, o Alexandre Patarra falou sobre criptografia, anonimização e mascaramento de dados e as ferramentas que a gente utiliza para isso também e a sua importância dentro da LGPD. Se você perdeu esses vídeos, assista aqui no nosso canal no YouTube. Hoje nós vamos falar sobre a importância de manter a governança de dados, uma vez que o mapeamento e a anonimização já tenham sido realizados. Com isso, garantimos a continuidade do controle sobre os dados da sua empresa. Um dado bastante interessante. Segundo o Gartner, diariamente são gerados mais de 2,2 milhões de terabytes de dados no mundo. É muito dado. E você? Você já parou para pensar quantos dados a sua empresa coleta e armazena nos diversos sistemas e mecanismos de interação diariamente? Eu garanto para você, são muitos. Por isso é tão importante que a continuidade dos trabalhos de mapeamento se reflitam de forma automatizada nos novos dados coletados. As leis de privacidade de dados não estão apenas exigindo das companhias uma adequação aos requisitos regulamentares devido a multas impostas ou sanções. Mas elas também representam uma oportunidade para iniciar um processo de transformação digital, um maior envolvimento com os clientes e nossos consumidores, trazendo para as organizações uma vantagem competitiva e uma possibilidade de inovação. Segundo um estudo realizado pela IBM com organizações do mundo todo, 3/5 dos entrevistados vêem na GDPR uma oportunidade de iniciar um processo de transformação digital nas suas companhias e uma oportunidade, um ponto de partida para novos modelos de negócios baseados em dados. Olha aí que vantagem, hein? Mas aí, pessoal, vem aquela pergunta: como isso pode ser feito dentro da minha empresa? Vou tentar te explicar de maneiras bem simples. Logo após a etapa de mapeamento e descoberta dos dados, inicia-se a fase de catalogação. O que significa catalogar os dados? Significa identificar e registrar a origem desses dados, documentar as regras de negócios que definem esses dados, registrar os processos de transformação e enriquecimento pelos quais os dados passaram e gerenciar todo o ciclo de vida e curadoria desses dados aqui. Ou seja, resumindo, ter um perfil completo em linhagem de dados é um requisito fundamental para adequação à LGPD. Ter um catálogo de dados atualizado e confiável é fundamental para tomar ações de maneira mais ágil e mais eficiente. Por exemplo, se um cliente me pede para esquecer ou excluir os dados dele, é fundamental saber em quais bases de dados esses dados estão armazenados e quais ações eu devo e posso tomá-lo. Quais dados eu devo anonimizar? Quem pode acessar os dados pessoais? Gerenciar o ciclo de vida desses dados. Afinal de contas, eu preciso excluir esses dados aqui. Lembre-se que o consentimento deve ter uma data de validade. Mais do que estar em compliance com a lei, esse tipo de solução, o catálogo de dados, traz muitos outros benefícios para sua organização, como, por exemplo, tornar o dado acessível, confiança, qualidade, consistência a todos os analistas de negócios e cientistas de dados, o que possibilita a construção de algoritmos em ciência de dados com mais qualidade, confiança e agilidade. Esses algoritmos nos permitem a obtenção de insights e negócios extremamente valiosos, o que com certeza traz um diferencial competitivo para as organizações. Nos próximos episódios da série LGPD Countdown, aqui no YouTube da IBM Brasil, iremos falar sobre etapas e ferramentas atreladas a outros pré-requisitos da lei. Fique de olho no canal e não perca. Obrigado e até a próxima!